Fala aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal. Como de costume, a gente sempre tentando trazer matérias legais com informações bacanas e carros legais, e hoje não tá sendo diferente. Olha com quem nós estamos aqui, ó. Fala, beleza? Rafa. Tranquilo? Estamos aqui com o Rafa do Fuscópolis, que é um cara que a gente sempre acompanhava lá no Instagram, e a gente sempre batia uns papos no Instagram. A gente se conheceu uma vez no Bruno Detailing. Foi passando por acaso, passando. Foi que Fusca da hora, meu. Quando eu olhei... era o Acrezinho. Foi na época que a gente tava fazendo o detalhamento do Acrezinho pra gente ir rumo a Pomerode na saga. Você não assistiu esse vídeo ainda? Clica no link aqui em cima, vai lá e assista, porque eu tenho certeza que você vai curtir, porque tem muita informação bacana, certo, Rafa? Opa, com certeza. Bom, mano, seu carro, eu acho que assim, ó, ele tá numa configuração bem próximo do que a gente vê muito nos eventos, mas tem um negocinho ali que é uma cereja do bolo, que nós vamos falar depois, que eu acho bem legal, que eu já tenho até o tema disso aqui, que é customização old school, né? Ah, não sei se sim. É isso que combina, a gente pode combina, falar, combina, né? Combina. Bom, fala pros caras, mano. Que carro, se apresenta pros caras, na verdade, os caras não te conhecem. E fala que carro que você tem, como que esse carro chegou pra você? Qual que é a sua relação com o carro antigo, cara? Opa, eu acho que isso que é legal, né? As pessoas saberem como os carros antigos entram na vida da galera, né? Que eu acho que é o mais importante. É, a nossa história, né? Né? Nossa história, ah, legal. Então, pra quem não me conhece, eu sou o Rafael, do Fuscópolis, como o Marcão falou. É isso aí. E o meu carro é o Cremogema. O Cremogema é... surgiu aí, eu sempre gostei de Fusca, sempre, especialmente da década de 70, né? Tá. E um belo dia tinha um amigo meu vendendo um Fusca, que ele não era a cor que eu queria e não era o modelo que eu queria. Não tinha nada que você queria. Não tinha nada a ver, mas a única coisa que ele tinha que eu gostava que era um Fusca, né? E era uma oportunidade legal, esse amigo meu. Mas pagou barato, pelo menos? Paguei barato, na época que era barato ainda. E esse amigo meu tava com outro projeto, tinha outros Hercules também, e o Cremo tava lá encostado, né? E aí ele falou, meu, você não quer? Não quer montar o Fusca e tal? Eu falei, ah, mas eu queria um da década de 70. É. Aí ele falou, não, mas esse daqui é da década de 70, só que ele tava atualizado, tava tudo fafá, né? Aí eu falei... Isso era uma coisa que nas décadas de 90, vai. É, 90. A galera fazia muito. Fazia. Né? Porque assim, o Fusca, tinha muito esse Fusca na rua andando assim... como se fosse um Gol hoje, um Polo, tinha muito, era um carro de uso, literalmente. Então assim, né, cara, como quando você começa a usar muito o carro, a probabilidade de acontecer algum acidente, alguma coisa, é muito maior. Ah, é. Né? Então às vezes batia, acontecia, sei lá, capotava, fazia alguma coisa. E uma coisa que eu falo pros caras é, o Fusca, a única coisa que você tem de diferente é só o documento, a carroceria, na verdade. Porque se você soltar os parafusos de baixo, você pega uma carroceria do Itamar, põe no 68 e vai fazendo um Frankenstein louco. Será né? que aconteceu isso aqui com esse... Será, esse aqui? Mano. Será? É, acho que é mais ou menos isso. O que aconteceu aí? Década de 70, todo fafá. É. E aí eu falei assim, não, eu gosto daquele que tem um velocímetrozinho redondinho. Aí ele falou, não, mas desse é... Aí eu falei, putz, então é década de 70 mesmo, é o que eu quero. Uhum. Pô, vou pegar esse carro, vou pintar, porque eu não gosto dessa cor, vou até falar baixo, porque senão eu queria mais ficar chateado. E vou deixar ele todo década de 70, Fuscão, alguma coisa uhum. assim, né? Beleza, aí peguei o Cremo, comecei, né, a fazer as modificações. Ele que ano que é? Ele é 1976. Então assim, ó, a gente tava até brincando nos bastidores que eu falei, mano, eu vou tirar uma foto pra postar no Instagram e colocar o jogo do 7-6. Pra ver se a galera acha. O que que o 7-6 tem que na sua não tem? É. O que você precisou fazer? O que que o Olha, cara fez aí? E esse aqui o problema ainda foi maior do que ser um 7-6. É. Porque... como a gente brincou agora aí da carroceria, ele tava com a carroceria realmente de 80, ele não foi só atualizado. Tá. Tanto que ele tem, ó, portinha de gatilho. Ah, é verdade, ó. Né? Ele tem o gatilho na porta, que as maçanetinhas gatilho. E aí, pra poder ficar com a cara da década de 70 e chegar no visual que eu, na minha opinião, é o meu favorito, que é o Fuscão, uhum. aí o que, que eu fiz? Eu fechei aqui as orelhinhas, né? E o tanque. Já nem lembro se era desse lado. Ah, é verdade. Aquele. O tanque desse carro fechado. É do outro lado, que é igual o Itamar, né? É igual. Ele tem uma portinhola. Era legal, eu ia até deixar, porque eu acho seguro, né? Uhum. Aí os caras, não, você já tá mudando tudo, não vai fechar isso? Eu falei, tá bom, vai. Não, e fora de ser seguro, é prático também, é né, Rafa? Prático, na moral, é você parar no posto, ter que descer, abrir aqui o capô... E quando não abre aqui, já dá até um gelo. É. Assim, Aqui o cara chega aqui, o frentista, ó.
Pum. Tchau. É. Mas aí você não utilizou também, isso foi uma coisa que você que fez. É, aí eu fiz. Aí essas modificações eu já fiz. Ele era um Fafazão, ele parecia tipo um Itamar, só que 10 de alabastro, né? É. Ele tava com uns frios, assim, meio tortinho, sei lá. Frente nova, traseira nova, todo Itamar. Tá. E aí eu comecei a fazer ele em casa mesmo. Então ele era o carro que eu queria fazer, assim, sabe? Era um lazer, brincar de mecânico. Não, peraí, foi feito em casa, você que começou a fazer os trampos no carro? Sim. Que sim. Da hora, velho. A gente, quando começou, o carro não andava. Aí a gente trocou motor e câmbio na garagem. Tá. É, na verdade, arrumou o motor, né? Botou de volta e botou um outro câmbio. Tá. Na época a gente já tava pensando em maldade, então a gente já colocou o câmbiozinho do 1600, né? Tá. Ele tava com o câmbiozinho original do 1300. Legal. E aí o carro começou a andar. Aí nisso que ele começou a andar, aí a gente começou a trocar para-choque. Banco. Foi fazendo dele, aos pouquinhos, né? É, bem aos pouquinhos mesmo. Mas é que você chegou a fazer funeca nele ou não? Nessa época não, mas agora sim. Tá. Agora já fiz funeca nele. Porque o que acontece? A gente começou a dar rolê com ele e tal, foi pros eventos. É. E aí o famoso Cremogema tava quase recebendo outro apelido. Não sei se pode falar. Pode? Tortinho? Tortinho ali. O pessoal, ele chegava assim no rolê, eu parava e ele ficava meio de lado. Aí os caras já estavam falando assim, mano, por que você não chama ele de Severão? Aí eu falei, mano, tem que dar um talentinho no coitado, né? Mas você viu que não ia ter jeito, ia ter que arrumar mesmo. Não ia ter jeito, não ia ter jeito. Aí um dia que eu fui trocar, comecei a trocar para-lama, para poder ficar da década de 70. Aí quando eu fui trocar o da frente, logo depois que ele pegou fogo, então eu tinha que repintar aqui. Caramba. Eu tinha trocado, mas ele pegou fogo aqui, na traseira. E aí quando eu fui trocar lá, o funileiro falou assim, cara, eu não sei como que ele não separou, assim. O carro seria para um lado e o Cremo saindo pro rolê do outro. É. E ele falou, mano, você vai ter que fazer. Aí já tinha pegado fogo aqui. Já tava zoado lá, eu falei assim, mano, vou fazer tudo agora. E como ele nunca foi original e, assim, admiro os originais, mas eu não tava, no caso dele, eu não tava muito preocupado, né? Sim. Eu resolvi falar, vou fazer ele com as peças que eu mais gosto. Que eu gosto. Um pedacinho daqui, fiz um catado. Legal. Acabou montando um Fuscão mesmo. Se você olhar aqui, ele tá um Fuscão. A única coisa que ele não tá do Fuscão é que o Fuscão ali, ele tem um painel jacarandá, coisa que o Rafa conseguiu manter no padrão de original sem o jacarandá. Mas isso você pensa em colocar ou não, Rafa? Ele tinha o jacarandá até antes. Ah, você tirou. Eu tirei. Na hora, quando eu fiz a reforma, o jacarandá tinha dado uma quebradinha, que era aquele de plastiquinho, na verdade. E aí a minha ideia era montar ele com o jacarandá. Tá. Só era a interna ia ser do Fuscão mesmo, né? Tá. Aí, como eu dei uma modificadinha no interior, nos bancos e tal, eu falei, vou fazer uma pegadinha um pouquinho mais racing. Legal. Aí, pelo jeito, você gosta de um motorzinho mais fuçado, né? Assim, você curte um estilo racing mesmo, porque a característica do carro agora, do jeito que ele tá um pouco mais racing, tá, né? Tá um pouquinho mais racing. Ah, é legal, né? Legal deixar o carro um pouquinho mais apimentadinho, mais esperto, né? Legal. É gostoso, né? Bom, o que mais você fez fora a pintura na parte externa aqui? Pelo jeito você fez tudo, mas a escolha da roda, como foi chegar no que tá aqui hoje, assim, cara? É, então, como eu queria buscar o visual do Fuscão, né? Aí então eu peguei as rodas que seriam as originais de época, tá, só pra ficar legalzinho, uma taludinha, né? Na época aquela dúvida de botar umas rodinhas legal, de liga e tal, tá, mas eu falei assim, vou de um old schoolzinho aí, olha, né? Eu colocar uma rodinha de ferro mesmo, taludinha. Tá. Coloquei as faixas brancas, menores, que eu acho bizu pra caramba. Todo mundo acha que eu coloquei a faixa da cor do carro, mas foi o tempo que me ajudou a deixar assim. Essas rodas são roda Brás ou não? Essa é Mangels, eu acho. É Mangels? É. E elas são duas talas, Rafa? Duas talas. Qual é a configuração de roda aí que tem? Aqui é tala 6, eu tô usando o pneu 1856515. Tá. Né? Parece até mais largão, mas é um 1.85. Se você olhar na traseira, eu ia imaginar que seria um 1.95 ou ia até um 2.05. Mas, olha, ele ficou bem rente aqui, ficou bem legal. Cara. E sabe por que eu usei um 1.85? É. Pra poder conseguir colocar a faixinha. Porque largo tava ficando aberto. É verdade, mano. É verdade. Mas ficou bonito. Na dianteira? A dianteira tá original, é a tala original, é a roda original. Acho que é 5,5. Acho que é 5,5, é. E aí eu só botei a tampinha,
A faixinha. E só, pneuzinho 175, 65. Tá. É, esse perfil é um perfil pra quem quer andar confortável, né, cara? Esse perfil 175 é bem legal. É, fica confortávelzinho. E aí aquela baixadinha básica, né? O que tem de suspensão, cara? Ele tá com... Aqui na frente ele tá com manga. Deslocada. Tá. Catraquinha. Catraquinha nessa altura aqui tá quase tudo pra cima. Tá. Então ele tá numa altura... Então ele não sobe mais. Não sobe mais. Acho Caramba. Que se subir um dedo aí é muito. Caramba. Bom, o visual tá bom, cara. Tá bom, tá bom. O visual tá legal. Não deve raspar tanto. Não. Mas também eu já vi mais baixo, mas... Já. Até ele mesmo já foi mais baixo, mas hoje eu tô conservador. Tá ficando mais velho, né? É, a idade chega, né? E Puta... atrás, ele tá com facão regulável e é com... Como chama? Drop. Isso aí. Tá com drop. Então, bom, então você já fez pra baixar mesmo, porque o drop é... Se quiser baixar, ele baixa bem. Consegue baixar. Ele tá quase tudo pra cima, o carro inteiro. Cara, eu tô vendo que tem um negócio bem diferente da carroceria. Eu não sei se a galera já conseguiu, no começo do vídeo, captar. Quem aí, eu sei que vai, a galera vai assistir inteiro depois, mas quem já viu nesse momento do vídeo, coloca aqui o momento do vídeo e fala, eu vi a diferença, que é... Esse friso aqui, ó, que eu olhei, eu falei, meu, ainda tem alguma coisa diferente. E aí vai bem dentro da linha do que o Rafa falou. Falou, mano, eu modifiquei o carro, vou modificar do jeito que eu quero e pronto. Pronto. Qual que é a ideia de colocar esses frisos mais antigos, Lego, né? Velho? É, eu gosto do brilho dele. Eu acho que assim, o fininho, o original dele, né, pra quem sabe, é o fininho, é o mais fininho, exatamente, né, da década de 70, mas eu gosto do mais largo, que é o mais antigo, e eu acho que ele dá um brilho pro carro, sabe? É. E como ele, a cor dele é uma cor já, não é uma cor que chama tanta atenção, se bem que nos dias de hoje até que chama mais, né, aí eu quis chamar nos detalhezinhos cromado, né? Caramba. E na verdade não é nem cromado, ele é polido. E é o friso original. É inox? É original, é o Caramba. Normalzinho. Não sei se é inox, é aquele normalzinho. Tá. A gente só deu um polimento um mesmo. Um brilhinho. E aí ele... Cara, agora me diga aí. O trampo pra você colocar esse friso é o mesmo do que os do 7.2? Porque o 7.2 tem uns furinhos lá. Você precisa fazer alguma adaptação? É diferente a garrinha. A garrinha é diferente. Você precisa aumentar o buraco lá? É, precisa aumentar um pouquinho o buraco pra caber a garrinha. Legal. Então, aí, ou seja, se quiser voltar, já não consegue reverter, mas teria que fazer funeca. É uma gambinha, ou botar dupla face. Mano, mas eu achei que ficou bem legal. É assim, cara, quem percebe mesmo que esse ano tem um friso mais fininho, já bate o olho e vê, mas ficou legal, ficou discreto, velho. É. Ficou diferentão. É, tem uns detalhezinhos que é diferente, né? Que nem a própria porta gatilho, né? Que bate o olho e já fala, isso aí... Tem alguma coisa de diferente. Mas só que assim, como o original dele, 7.6, era pra ser aquela de botão, né? Tá. Aí eu ia fazer um puta trabalho pra poder virar de botão. Só que o problema é que a carroceria tá preparada pra essa fechadura. Eu não sabia nem que tinha isso daí. Tá. Porque é diferente o batentinho, é a posição. É verdade, é. Aí eu desisti, os caras falaram, nossa, daí ainda é mais seguro. Eu falei, pronto, tá aí. Não vou tirar. É mais e uma aqui, parte ó, do meu Lego. O Rafa também... É, a gente não sei se vai conseguir ver, mas ele fez lá com o Rafa da Mr. Hammer, ele escreveu cremogema na maçaneta. A letrinha da e Porsche. E ficou muito louco com a letrinha da Porsche. É que o brilho tá tanto, não sei se vocês vão conseguir ver, ó, mas tá lá escrito cremogema e ficou bem legal. Cara, vamos na parte interna desse carro. Mano, esse daqui você caprichou. Vai do outro legal, lado né? lá. Vamos mostrar pros caras, porque, cara, eu acho que vale muito a pena você explanar a interna desse carro. Qual foi a ideia e o porquê de tudo isso? Porque olha o capricho que o Rafa legal, teve, eu cara. Eu entro aqui e fico olhando ainda, babando. Eu gostei. Lindo, cara. Parabéns, Rafa. Valeu, eu achei... maravilhoso, de tanto que ele tá, como a gente falou aí no comecinho do vídeo, que ele gosta do estilo racing, você vê que ele tá sem a tapeçaria. Cara, explica pra gente, mano, como foi a escolha e por que você quis fazer nessa pegada? Nessa aqui? Pegadinha aqui, né? Então, quando eu comecei a reforma dele, eu falei assim, eu vou montar o interior do Fuscão original. Tá. Aí, só que assim, já é linda, que né? É muito Gomão, legal, né, eu cara? Gosto. E...
colocar o jacarandá, fazer tudo. Só que aí eu ia arrumar os banquinhos, ia olhar tapeçaria, não sei o quê. Aí eu vi que o custo ia ser caro, lógico, porque sim, fica legal, né? Exatamente. E só que eu tinha alguns detalhezinhos internos que nunca ia ficar o 100% fuscão, né? Que nem a gente falou, né? É isso aí. Aí eu falei, cara, vou aproveitar e vou fazer uma pegadinha um pouquinho diferente. Sem fugir muito, nada muito fora do normal, eu queria que ele fosse mais racing. Eu já tinha a alavanquinha da Emp, né? Já tinha alguns detalhezinhos. Olha, um pouquinho legal, mais esportivinho. Uhum. Aí eu falei assim, ah, vou fazer o seguinte, não quero mais forração. Porque eu tinha um problema que todas as forrações caíram. Era só aquela cola, sabe? Aí eu falei, eu vou tirar tudo. Aí eu pedi pro cara alisar, tirar todas aquelas travinhas, sabe? Sim, tirou sim. Tudo. Aí alisou o túnel, que tava todo feioso, coitado. O túnel alisado, aqui alisado. Olha isso aqui, cara. Cara, a interna no capricho, o carro inteiro no capricho, mas a interna é um surreal. Lindo, lindo, lindo. E aí, pra combinar com o primeiro upgrade que eu tinha feito nele, que é o que você vai mostrar depois. Sim. Eu trouxe o que ele tem de cor lá, que já o pessoal vai ver, pra cá, que é o marronzinho. Então eu fiz o quê? Coloquei um chocolate aí no cremogema, né? Dei uma ficou adoçada. Nescauzinho. Ficou Nescauzinho. Caramba, cara. E aí eu pedi pro pessoal, aí eu comecei a pesquisar, achei esses banquinhos muito legais, né? Que marca que é esses bancos aqui, Rafa? Esse aqui é São Marino. Cara, São Marino acertou na veia, cara. Mas você comprou os bancos, assim, você comprou a estrutura e revestiu em outro lugar, ou você comprou, ligou na São Marino e entregaram do jeito que tá aqui? Do jeito que tá. Eu liguei na São Marino e falei assim, olha, eu quero fazer diferente. Tem o padrãozinho do banco e tal, eles me deram as opções de cor, de tudo que tinha. E eu sempre achei legal um suedezinho, né? Olha só, ó, eu brinco com o suede, você pode pentear, desenhar, né? Você faz assim, ele faz de um jeito, aí você faz assim, ele vira, ó, que louco, ó. Tem um amigo meu que toda vez que ele lava o carro, ele penteia cada lado do meu. E aí, enfim, aí eu falei assim, eu quero imitar a costura do gomão, ó. Pra poder remeter ao Fuscão. 72, né? Dos anos 70. É. Olha que legal, cara. E fazer aqui de couro, né? De curvinho, ou couro automotivo. É, o couro. Qualquer coisa. E aqui o suedezinho. Aí fiz a mesma coisa no de trás. Não, e olha isso aqui, ó. O banco rebate igual os das Porsche, cara. E eu lembro que eu até fiz isso na minha Brasília também, não sei se você lembra, uhum, e tal. E é uma coisa que muitas pessoas me perguntaram. E o banco que eu coloquei foi do Peugeot XR, que já vinha com esse sistema. Mas se você ver, ó, a San Marino já tem esse banco. Eles vendem com tudo, Rafa, com estrutura, tudo do jeito que tá aqui. Do jeito que tá, do jeito que tá. Eu escolhi tudo, foi muito legal, fizeram um atendimento bem legal, inclusive, aproveitando. Uhum. E aí, inclusive, até, né, até brinquei, falei, como eu sou tampinha, pedi pra deixar 2 centímetros mais alto. Mais alto. Pra não correr o risco de dirigir assim, sabe? Legal. Mas, aí eu fiz isso daí, e aí deixei aqui a concha, né, que é tipo das Porschezinhas, né? Sim. E eles fizeram as lateral também, eles me mandaram já que legal, até as tecido. Laterais de porta. Ó, o puxadorzinho igual das Porsche Singer, que é um cinto de segurança, o Rafa tava falando pra gente. É. O acabamento tudo pintado da cor do carro, massa, cara, puta capricho. O volante também se mandou pintar? Pintei também. Que marrom que é esse aqui, você lembra? É marrom café. Marrom café. Marrom café. Cara, também o carro tem todos os manômetros até aqui. A chuchuquinha aqui eu peguei marrom café. É, olha lá. O porta celular. O porta celular, o suporte de celular, suporte, né? Celular, porta, suporte celular marrom, rádiozinho marrom, todos os botões marrons. O manômetro de velocímetro da original aqui é o modelo original do carro. E você vê que tem dois nas laterais aqui, que provavelmente deve ser da Chronomark. Que uma pressão de turbo, porque esse carro é turbo. Opa. Que nós vamos falar daqui a pouquinho. E a temperatura de óleo que é necessário para o nosso motorzinho Air Cooled, que a gente sabe que aquece pra caramba. A gente tem que monitorar, ainda mais agora que você é turbo, né, velho? Fica pior, né? Tem que dar atenção. Cara, o legal também, olha esse banco traseiro. Olha o design do banco traseiro. Ele parece o banquinho concha da dianteira. Olha que legal. Aquele acabamento na lateral. Cara, de verdade, mano. Maravilhoso, cara. Parabéns. Oh, valeu, eu achei, mano, muito diferente. Então, quem olha o carro do lado de fora, você vê que ele tá dentro de uma pegada original, mas na hora que você abre a porta, você fala, o carro é race, né, mano? É, dá uma mudada, né, no visu. Uhum. Tá legal. E aí daqui você, a parte de tapeçaria, só você queria ele muito liso, você queria só fazer o chão também liso? Isso aqui
O que que... Como você chegou nessa parte do tapete aí, só de ter o tapete no chão? É, então, como ia ficar só o chãozinho preto, né? Aí cai qualquer coisa no chão, não dá nada. Eu falei, não, vou fazer um tapetinho. Tá. E eu queria só um tapete mesmo. Esse daqui é um tapete. Ele sai, né? É. Se você pegar pelos cantinhos, olha, ó, legal, ele sai. Cara. Aí eu pedi pra fazer um tapetinho. E o tapete, ele só pegou o formato do assoalho mesmo. Isso. Então ele não tem os carrapiches laterais, não. Ele tem um... O tapetinho no assoalho, que ficou charmoso. Inclusive, o Léo tava falando comigo essa semana que ele queria fazer no carro dele, que ficou bem chique. Bacana. Fica legal. E aí eu segui para trás, né? Uhum. Atrás também tem, os cintos também da cor do carro. Cara, puta interna caprichada. Aqui tem mais dois manômetros que é... Tem. É combustível e o óleo, né? Óleo. Cara, muito bacana, Rafa. Valeu. Que capricho. A interna desse carro ficou... Bem legal. Então assim, ó, você olha esse carro na rua, nessa pegadinha de original, você nem imagina que ele tem essa visual, esse apelo racing na interna, né? É. Que ficou bem legal. Quanto tempo demora pra fazer uma interna dessa, cara? Cara, por incrível que pareça, a interna foi rápida. Tá. A parte da tapeçaria, você diz, né? Uhum. Porque o pessoal mandou os bancos prontos, eles demoraram... Eu não lembro exatamente agora, mas tipo, uma, duas semanas. Puta, rapidinho. Foi rapidinho. Fizeram, tal, combinei a entrega, entregaram. Os bancos chegaram um ano antes do carro ficar pronto. Nossa, você tava guardando... Eu tinha acabado de começar a fazer a reforma. A reforma, é. Puta. E aí depois a tapeçaria em si é pouca, né? Então foi, eu deixei o carro em uma semana também. Muito legal. E aqui embaixo, mano? Vamos aqui abrir pra galera ver. Aqui embaixo tem um segredinho, hein? Tem um segredinho. Esse é o segredo old school, né, cara? É. Olha isso aqui, rapaziada. O carro do Rafa é turbo, old school, cara. Rafa, assim, ó, eu até brinco, eu até falei isso com você nos bastidores, que quando eu conheci o Fernando da FMAX, eu conheci o Fernando da FMAX pra ele fazer esse trampo pra mim, que muitos outros caras não queriam fazer, e aí a gente acabou entrando no denominador comum, acabei injetando o carro e fazendo, ele acabou mudando o meu projeto, mas a minha ideia era pra fazer exatamente... O que você fez aqui, cara? Fica legal, né? Explica pra galera o que que você tem de motor aí, mano. Cara, esse daqui é bem polêmico, né? Vou dizer que é bem polêmico. Eu tenho certeza que o pessoal que realmente gosta de enfiar o pé vai falar assim, não, dá pra tirar mais aí. A minha ideia aqui era, assim, um visual bonito juntando com aquilo que a gente gosta. Eu gosto de um carrinho customizado, queria fazer ele turbinho. Na verdade, no começo eu nem queria o turbo, porque eu queria que o cofre ficasse bem clean. Mais limpão. Aí o pessoal... eu já tinha essa turbina em casa e tal, aí não tem como, né? Vamos pôr. Falei, então vamos fazer o jeito que fica mais clean possível. Tá. E aí, contra muitas opiniões, mas o Ricardo me ajudou bastante a escolher, na época, esse setupzinho. Tá. A gente fez um carburador, tá, bomba mecânica... Turbo. Caramba, velho, o que você tá andando de carburador simples. Aí? É um Solex 32 original ou é o ele um seria Pique? Um Pique 30, tá. Só que ele tem aquele trabalhinho lá que o pessoal deve até conhecer, o Alan, uh-huh, que faz aquele Terminator. Terminator. Então ele é um Terminator, aí a gente aumentou um pouquinho mais, agora ele tem, ele tá com um pouquinho mais gordo que o normal, né? É, justamente pra não ter problema. Ainda não com a tá acertado, né? Você falou, falta alguns, né, detalhezinhos, tá, de acerto, é. Mas já tá rodando, já fui até pra praia com ele. Caramba, que da hora. E ele tá rodando na gasolina ou no álcool? Tá na gasolina. Gasolina. Cara. Tá na gasolina. Até porque um carburador simples, os caras não conseguem. Essa era a minha briga com o Fernando, ou o Fernando comigo, porque ele falava, cara, não vai ficar bom, não sei o quê, tal. O que que você pode falar pra gente de um turbo com carburação simples? A sua experiência. Eu tô curtindo pra caramba. E assim, eu já tive dupla carburação, já tive ele mais aspiradão e tal. E é o setup que eu mais tô gostando. É o setup que eu mais tô gostando, porque assim, um carburadorzinho só, tranquilo, nunca tive problema, tá, acertou uma vez, já era, tá, e a pegada dele fica bem legal, tá. Então ele é um carro bem esperto. Ele é um motor, qual motor você quer? É um 1600. 1600 original. Tá, 1600 original. Caramba, mano, eu achei animal. É. Então é um Terminator, carburador, o que você tá andando de turbina aí? É uma... Eu tinha uma Delphi, mas aí ela começou a fumar freneticamente, tá, que era essa que eu tinha guardado. E agora ela é uma T2 SPA. SPA. É uma T2zinha SPA. Caramba, quanto de pressão você tá usando aí? Cara, ela tá subindo 0,06. É uma pressãozinha... Mas é o que você queria ou é o que comporta? Porque tem é muito... É o que apareceu agora. É?
É o que apareceu. Na verdade, assim, a gente não sabia nem quanto ia dar. Logo que a gente montou, ele acho que subiu muito a pressão. Só que eu não tava medindo. Tá. E o carro ficou bem bruto, ficou ruim de primeira, tudo. Aí a gente tirou um pouquinho, aí ficou com zero nada. Aí a gente até brincou, falou, ih, acho que a turbina caiu. Porque ele nem espirrava, nem né? Espirra. Aí eu falei, não, eu quero que ele espirre. Aí começou a espirrar bonitinho, parei ali. 06, mais ou menos isso daí. Depois do acerto, não sei se vai ser menos ou vai ser mais, né? A gente vai dar fazer esse ajuste fino ainda. Mas do jeito que tá, já tô conseguindo dar bastante rolê. Tô indo pros eventos, fui, que nem te falei, fui pra praia legal. Com ele. Foi um rolezinho bem legal. E eu vou na moralzinha, né? Pra mim, ele não é o carro pra eu acelerar mesmo, pé no porão. E consumo, Rafa? Quem você pode falar? O consumo dele tá um pouquinho avantajado. Tá porque tá gordo, tá, né? Porque tá ainda gordo, não acertou, não afinou e tal. É, mas eu vou te falar que ele, quando ele tava só no aspiradinho Terminator, era praticamente esse mesmo setup. Uhum. Mas tava super econômico. Tá. Então eu acredito que depois de acertado, esse carro vai ficar econômico. Vai ficar. É, porque hoje ele tá fazendo ali uns 4,5, 5. Tá opalão, tá um opala. Tá um opalão, cara. Opalão, se sente, o cremogênio tá se sentindo. É. Aí eu acho que dá pra acertar, acho que depois do acerto ele deve chegar nos... Tomara, não sei, vai. Ah, chega mais até, chega mais. Né? Porque, na verdade, você não vai usar o turbino o tempo inteiro, né? É, não, então... Ixi, pra dar um rolezinho, por exemplo, aí pra trabalhar, essas coisas, você anda só, ouve aquela subiadinha de vez em quando, uh-huh. Vai fazer uma ultrapassagem, né? Muito legal. Ah. Então é isso, ó. Isso aqui é um motorzinho 1600 do Rafa, com bomba mecânica, carburador simples Terminator e uma turbina T2 na saia que deixou. E fora o coffee clean, né? Olha o cuidado que ele teve. De, ele tava falando da cor que ele pintou com o banco. Foi. É justamente a cor para casar junto com a interna do carro, que ficou animal demais. Oh, valeu, cara, de verdade. Simples objetivo. Por mais que tenha todas as modificações que você tem falado, eu troquei a carroceria, fiz isso, fiz aquilo, fiz não sei o quê. Bom, o que importa é que você curte. Uma outra coisa que você tava até falando pra gente, né, cara? Você fala assim, chegava nos rolês, os caras falavam, mas tem que mexer no carro, tem que não sei o quê. Eu acho que a gente tem que fazer o que a gente curte. Essa é a mensagem. É isso, se você gosta do jeito que tá, independe se a carroceria é do mais moderno ou é do mais antigo, independe. O carro tá sua cara, tá a sua personalidade no carro e eu posso falar que ficou bem legal. Ah, fica legal, né? Diverte, né? Diverte. Eu acho que é isso que a gente precisa fazer com Fusca, velho. Esse negócio da gente fazer carro para os outros, ou fazer carro... a gente tem que usar. Eu tava até brincando com a galera que eu em sã consciência, ontem eu tomei uma chuva com o Acrezinho, eu falei, eu em sã consciência, em outros anos, eu jamais sairia com o carro na chuva, velho. Eu falei, quer saber, velho? Tem que ser meio escravo, mano. É. A gente tem que usar, muito é dinheiro investido. E é bom legal, você tá na chuva assim, aí você fala, caramba, lavei o carro ontem e tal. Pô, mas é legal, né? É legal lavar o carro também depois. É de isso. Novo. Puta, é legal. É isso. Você curte cada parte. É isso, mano. Rafa, irmão, eu não tenho nem como agradecer. Oh, eu que agradeço. Uma sexta-feira, aí. Né? O cara tá aqui com a gente, curtindo. Eu acho que isso é um negócio legal. Quer deixar um recado pra galera aí, mano? Cara, o recado é praticamente isso que a gente falou, cara. Eu curto meu carro. Então, assim, curte o jeito que você gosta do Fusca, ou do Opala, ou do... qualquer cooler que você tenha, monta do jeito que você acha legal, não se preocupa muito com, sabe, o que os outros dizem, é exatamente, lógico, pedir opinião todo mundo pede, é legal, né, pra você ouvir, mas monta do jeito que você quiser. É isso aí. Então esse daqui é o Fusca 1970, 80. 70, 80, 60? 76. 76. É uma mistura de 70, 80, 60, mas que ficou muito bacana. E o que importa é que o Rafa curte, eu também achei um visu bem legal. Carro calçado nas rodas originais do carro, mas taluda na traseira, como vocês falaram. A interna do carro, meu Deus do céu, vou até mostrar de novo. Maravilhosa, surreal, curti muito, classuda e de muito bom gosto. Carro também, como vocês viram, 1600 turbo no carburador simples, que é muito difícil de vocês verem por aí. Então hoje eu tô caracterizando esse carro como um visu e uma customização totalmente old school, feito pelo nosso brother Rafa. Certo, Rafa? É isso aí, mano. Então é isso, meu mano. Valeu, obrigado, hein? Mais uma vez por você estar aqui com a gente. E é isso. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo do Cremogema, do Fusca 1600, 1960, 70, 80, 90. X. X. Turbo, que o Rafa curte muito aqui pro nosso canal. Beleza? Para você que é inscrito, curta e compartilha. E para você que não é inscrito, já se inscreva, curta e compartilha. Porque você vai poder ajudar eu
Marco Botelho, a trazer muitos caras legais, como o Rafa e o Cremogema, aqui para o nosso canal, certo? Valeuzaço e até a próxima.